Ah, Alex, vê se não corta o meu barato, cara. Quando a zebra tá zoando, não vem falando. Ah, qual é? Eu só queria te desejar feliz aniversário. Pô, cara, valeu. Tem uma coisa presa aqui no meu dente que tá me deixando maluco. Me dá uma força, vai. Ah, você veio ao lugar certo, amigão. Dr. Marty, dentista, tá na área. Pode ir chegando aqui na minha mesa de exame esterilizada, por favor. Tô vendo nada. Do lado esquerdo. Ah. Desculpa. Olha, só não fala de boca cheia. Ah, eu achei. Que isso tá fazendo aqui? Feliz aniversário! Ah, valeu mesmo, colega. Você botou atrás do dente. Maneiro. Ainda nem estão vendendo. Olha, saca só. Olha. Olha só, tá nevando. 10 anos, hein? Uma década. 2 dígitos, 5 mais 5. Você não gostou? Não, gostei sim. Você odiou. Ai, eu devia ter dado o despertador do Alex. Esse é legal, vende como banana. Não, o presente é legal, sério. É só que já passou mais um ano e ainda tô fazendo as mesmas coisas. Fica parado aí, anda pra lá, come grama, agora volta pra cá. Eu saquei seu problema. Podia virar advogado. Você precisa quebrar essa rotina monótona. Como? Puto disco, meu querido, tira esse pijama, não pensa no que pode acontecer, não. Vai vivendo o momento, cria, improvisa, manda ver, rapaz. Tchá, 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 tchá. Sério? Tipo assim, algo leve. Leve? É. Tá, posso ser leve. Comigo funciona. Aí vem um zumbi, Marty, eu adoro zumbi, é hora da diversão. Vamos lá, Glória, sacode esqueleto, já abriu. Ai, que dia hoje? Sexta-feira, dia de escola! É dia de escola? Vamos nessa? Só mais 10 minutos. Diz aí, Melman. Agora vamos levantar, é mais uma linda manhã na grande maçã. Vamos lá. Não pra mim, eu vou dizer que eu tô dodói. O quê? Eu encontrei outra mancha marrom no meu ombro, tá bem aqui, viu? E aí, você viu? Tá bem aqui. Melman. Isso é tudo da tua cabeça. Phil! Acorda, seu macaco nojento! Eu vou ser leve! Levinho da Silva! Todo leve! Levíssimo! Como uma pluma. Senhoras e senhores, crianças de todas as idades, o zoológico do Central Park tem o orgulho de apresentar... Nosso gatão, quem é o gatão? Nova York. Alex, o leão. É hora do show. Chega mais, pessoal! O grande show vai começar! Saca só, a zebra zoando! É isso aí! Sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem. Kowalski, relatório. Estamos a 200 metros do esgoto principal. E a má notícia? Infelizmente, quebramos a última pá. Droga. Rico, vasculha o lixo. Precisamos de paz. E pega mais palitos de picolé. Eu não quero mais saber de desabamentos. E eu, capitão? Quero você como uma bonita e fofa recruta. Hoje vamos dar o fora daqui. Isso não passa no Animal Planet. Acabou o show, pessoal. Vamos, criança. Obrigado pela presença.
Espero que tenham achado leve. Eu tô aqui a semana toda. Na verdade, vou ficar aqui a minha vida toda. 365 dias do ano, incluindo Natal, Páscoa, Carnaval e Ano Novo. E por gentileza, não castrem os seus bichinhos. E não esqueçam a gorjeta do Taps.